Segue. Invejosos, moçambicanos invejosos. Essa coisa de abuso, aquele tipo de excessos, Deus condena. Eu acredito que aquele é um charlatão. Não tem nada de pastor. Também porque essa coisa de profeta, pelo que eu sei, para eu como cristão, o último profeta terminou antes do Cristo, quando chegou o Cristo e do mundo. Então, o resto que anda, não há nada de profeta. São charlatões. Segundo o que a Bíblia Sagrada diz, vão para o inferno.